Vamos ouvir agora a palavra do diretor comercial do Sinfome, um dos promotores desse evento, um dos encarregados, que é o Adriano Bonfim. Ele vai falar a respeito da perspectiva para o próximo ano a respeito do Happy Hour. Há uma perspectiva de mudança, uma nova roupagem, Adriano? Ainda há pouco eu conversei com o Bonfim, o seu pai, o superintendente, e ele disse que haverá alguma mudança, mas não disse qual. Ele quer causar uma surpresa mais tarde, né? Mas você teria alguma coisa a dizer? Eu acho que Bonfim nem me falou isso ainda, né? Desse crescimento, mas tudo indica que ele queira aumentar um pouco isso aqui, porque o coração dele é grande, tem muitos amigos, ele quer... Você está começando a dizer o que ele não disse. Tudo indica que deve ser isso. Não sei, ele não conversou comigo ainda. Mas assim, minha perspectiva é que a coisa continue bem como está, nossos parceiros sempre presentes, então, para criar esse clima de entretenimento, a gente faz um network bacana aqui, muita gente acaba se conhecendo, então, a perspectiva no mínimo é que isso continue em 2010. Tá bom, esperamos nos encontrar no próximo ano, Adriano. E naturalmente eu tenho absoluta certeza que esses parceiros, amigos que estão aqui presentes, eles estarão no próximo ano e que será um ano promissor, não só para a gente, para o programa Entre Amigos, como também para o Sinfome, para os seus parceiros, a Claro, enfim, para todos os amigos. Se Deus quiser, a gente espera que isso se concretize em 2010, mais amigos, mais parceiros e a vida feliz para todo mundo. Um abraço para você, felicidades. Que alegria, que satisfação encontrar o nosso amigo Bonfim, o responsável por tudo isso aqui. Bonfim, o último Happy Hour do ano 2009. Quais as perspectivas para o próximo ano no que diz respeito ao Happy Hour? Terá uma nova concepção, uma nova roupagem? Você que é um ótimo anfitrião. É claro que a gente vai trazer novidades, né? Mas antes eu quero agradecer a parceria e a colaboração, o apoio de Liduin e sua equipe e dos nossos parceiros patrocinadores, a Bavária, claro, o amigo aqui ao lado, o ProSides. Mas vamos fazer sim, graças a Deus os resultados foram os esperados. Trouxemos muita gente importante aqui, muita gente boa, muita gente amiga, muita gente de boas ideias. Trocamos muitas ideias aqui, as pessoas trocaram ideias entre si. Então a gente vai, se Deus quiser, no ano 2010, trazer novas atrações, novas novidades. Um novo visual, certo? Mas não vamos entrar em detalhes para não... Que é surpresa. Não perdeu o brilho, né, Bonfim? Mas eu quero agradecer por essa parceria, por você ter estendido a mão, né, nessa permuta que nós estamos fazendo com o programa Entre Amigos, de modo que os microfones e as câmeras lá do programa Entre Amigos, elas estarão sempre abertas para que você mande algum encarregado desse ou daquele setor para que teça maiores comentários pertinentes a essa ou aquela pasta, né? O nosso programa estará sempre aberto, não só para o Sinfome, para o Happy Hour do Sinfome, como também para aquela pessoa que você indique, porventura você entenda que é uma pessoa que pode trazer no bojo de uma entrevista uma informação que possa atingir a meta almejada, justamente o nosso telespectador. Ah, muito obrigado, Ludwig, mas pela mesma forma, o trabalho que vocês fazem aqui já é muito bom, tem agregado valores, vocês têm prestigiado as pessoas que aqui chegam, têm levado as ideias a um público maior, e pela mesma forma, colocamos a nossa redação à disposição dos amigos de Ludwig para enfrentar novos desafios e novas propostas. Tá bom, eu agradeço mais uma vez e vamos torcer para que o ano que se avizinha seja melhor que este. Tá bom, Bonfim? Um abraço para você. Muito obrigado e a todos os sergipanos e não sergipanos, um feliz 2010. E
Luciano, é com muita alegria que recebemos a vossa pessoa aqui. E você vai falar agora para o nosso programa Entre Amigos da TV Cidade. Estamos terminando o ano de 2009. Felizmente, graças às providências que os governos tomaram, estamos terminando com uma realidade totalmente diferente da de 2008. Estamos saindo de uma crise, o Brasil está bem, as perspectivas para 2010 são que teremos um crescimento do PIB superior a 5%. Eu acho que esse momento é um momento de muitas esperanças. Com relação ao nosso trabalho social, através do Instituto Luciano Barreto Júnior, também estou muito feliz, porque acabei de ter notícia, que quase 4 mil jovens procuraram a nossa instituição, se inscrevendo e pleiteando uma vaga. No mês de janeiro nós teremos, como fazemos todo ano, uma formatura de 1.000 jovens, 1.200 jovens, e as coisas estão acontecendo no Instituto, seguindo rigorosamente todos os ideais, todos os sonhos que foram vivenciados por Luciano Júnior. Isso me deixa muito feliz. E eu termino o ano também, tivemos em termos de construção da série, um ano excelente, e muito animado, disposto e com toda a garra para que a gente possa crescer mais ainda, que possamos usufruir de toda essa perspectiva que estamos enxergando para 2010, porque cabe à empresa crescer. E o seu crescimento vem junto com geração de emprego e melhoria de renda. E é isso que é o nosso papel. O trabalho, quando ele tem uma abrangência grande, ele é reconhecido em nível não só estadual, como nacional. Aqui, por exemplo, aqui em Sergipe, recentemente o Luciano Barreto recebeu o título de cidadão itaporanguense, né? Isso mercê de todo o trabalho que ele desenvolve em nível estadual. Mas nós teremos, naturalmente, a oportunidade de agendar uma entrevista com o senhor, Luciano, para que o senhor vá ao nosso programa, onde terá um tempo maior para o senhor discorrer todas aquelas intenções no que diz respeito, principalmente, à coisa voltada ao cunho social. Naturalmente, o senhor vai aceitar, nós vamos agendar depois, nós vamos fazer essa entrevista e tenho absoluta certeza que o senhor irá de muito bom grado. Com o maior prazer, eu tenho de agradecer a sua atenção, é só marcar, entendeu? E tenho certeza que vai ser uma entrevista interessante, porque você tem um nível de entrevistador elevado, o que torna a missão, a função do entrevistado muito mais fácil. Me coloca à sua disposição. Obrigado. Muito obrigado, Luciano Barreto. Um abraço para o senhor. Felicidade.